Pode me chamar de Seu Raimundo. Nasci num pedaço de chão seco do sertão de Pernambuco, num tempo em que criança não tinha direito nem de reclamar de fome. Hoje tenho 87 anos, mas o que carrego aqui dentro pesa muito mais que os anos que vivi. E pesa porque tem coisa que a gente não devia carregar sozinho. Mas se eu não abrir a boca agora, vai tudo comigo pro fundo do buraco. Eu tinha 11 anos quando meu pai me botou no curral com uma faca na mão e disse que era hora de virar homem. 11! Nessa idade, meus netos hoje estão jogando bola, comendo biscoito recheado, rindo à toa. Eu tava com a barriga vazia, o pé rachado e o coração tremendo mais que vara verde. O nome do meu pai era Aristides, homem calado, duro igual madeira do semiárido. Era o tipo que não batia 2 vezes para ensinar e também não elogiava nem para salvar uma alma. Quando ele dizia vem, a gente já sabia que era coisa que doía. A mãe era um vulto dentro de casa. Não tinha nome próprio nem vontade. Acordava antes do galo, dormia depois que o último prato secava. Não discutia, não sonhava, não perguntava. E nunca olhava nos olhos do pai. A vida era bruta. A casa tinha 3 cômodos. Um pro sono, um pra comida e um pro silêncio. Eu dormia com meus irmãos em cima de uma esteira fina, que mais parecia pano velho. E mesmo assim, tinha noite que o frio passava por dentro do osso. Mas frio não era o pior. O pior era o que se ouvia e não se entendia. O que se via e não se podia contar. Naquele dia, lembro que o céu ainda estava cor de chumbo. O galo tinha cantado, mas o sol ainda não tinha coragem de sair. Pai entrou no quarto e puxou a esteira com o pé. Disse só, levanta, hoje tu vira homem. Não disse bom dia, nunca dizia. Ele já estava com o facão na cintura e o olhar daquele tipo que não aceita resposta. Me vesti num pulo. Fomos pro curral sem trocar palavra. O caminho era de barro, meio escorregadio de orvalho. Eu olhava pro chão para não tropeçar, mas a verdade é que era para não ver o que me esperava. No cercado, o bezerro branco já estava amarrado numa estaca. Era o único da casa. Nasceu doente, mas sobreviveu. Eu é que cuidava dele desde pequeno. Dava nome pros bichos, falava com eles como se entendessem. Esse eu chamei de Estrelo. Tinha uma mancha preta no olho esquerdo que parecia lágrima. Pai me olhou e entregou a faca. Disse, é assim que aprende, macho não pede, faz. Eu gelei, a mão suava. Olhei pro bicho, ele me olhou também. Parecia entender, mugiu baixo, como se soubesse. Tentei dizer que não conseguia, que não era hora, que talvez amanhã. Pai me interrompeu com um cuspe no chão. Moleque frouxo, vai crescer viadinho, é? Ali meu mundo balançou. Não pelo palavrão, aquilo a gente já ouvia todo dia, mas porque na cabeça dele qualquer fraqueza virava sentença. Se eu não fizesse, ele ia entender que eu merecia castigo. E castigo dele não era só chinelo nem palavra atravessada. Não vou entrar em detalhe do que aconteceu com o bicho, já falei demais. Só digo que eu tremia tanto que a faca quase caiu da minha mão. E quando tudo terminou, não fui eu que estava sujo de sangue, foi meu espírito. Depois ele pegou a faca de volta, limpou na calça e falou como quem comenta o tempo. Pronto, agora sim, virou homem. Mas aquilo não era o fim, nem de longe. Voltamos para casa em silêncio, a mãe estava limpando peixe na pia, olhando para baixo. Quando me viu, entendeu o que tinha acontecido, mas não disse nada. Pai me mandou tomar banho. Entrei no quarto, tirei a roupa e vi o que eu tinha virado. Um pedaço de carne sem nome, sem coragem nem para chorar. O banho foi com água fria. Cada gota parecia bater no arrependimento. A espuma carregava mais do que sujeira, levava um pedaço da minha alma. Quando saí, pensei em deitar. Queria esquecer, mas ele não deixou. Mandou eu entrar no quarto dele. Disse que ainda tinha coisa para aprender. E foi ali, naquele quarto fechado, sem janela, que ele me ensinou o que não devia nunca ter entrado no mundo de um menino. Não vou te contar o que ele fez. E nem precisa. Só te digo que eu nunca mais fui o mesmo. Nem dormi igual, nem respirei igual. Depois daquilo, qualquer olhar me dava medo. Qualquer toque parecia veneno. E eu aprendi a andar leve, a falar baixo, a desaparecer dentro de mim mesmo. Minha mãe continuou do mesmo jeito, calada, servindo o café com a cabeça baixa. Nunca perguntou nada, nunca encostou a mão no meu rosto. Mas uma vez, quando o pai saiu, ela me olhou. E eu juro que naquele olhar tinha um pedido de desculpa. Me perdoa, filho, eu também tô presa.
A partir daquele dia, passei a me calar por dentro. Aprendi a sorrir de canto para enganar o mundo. E cresci carregando uma coisa que não se lava com sabão. Porque ali, naquele curral, naquele silêncio sujo, ali eu morri pela primeira vez, mas ninguém percebeu. Depois daquele dia no curral, meu pai passou a me olhar diferente. Não era mais só aquele olhar duro de sempre, não. Tinha algo a mais, um tipo de posse, como se eu fosse mais do que filho, como se ele tivesse feito uma conquista. E junto com isso veio a sentença que ele repetia como quem reza: homem guarda segredo. Dizia isso toda vez que eu respirava mais fundo perto da minha mãe. Dizia isso quando eu ficava calado demais ou demorava para dormir. E dizia com aquele tom que não deixava espaço para resposta. Eu, com 11 anos, nem sabia direito o que era ser homem, quanto mais guardar o que doía daquele jeito. Na primeira vez que tentei falar, foi numa manhã qualquer. A mãe cortava fubá na cozinha, com a cara de sempre, sem emoção. Eu cheguei perto, devagar. Olhei pro fogão, pro pano de prato, pra mão dela mexendo a colher. Não tive coragem de olhar no olho. Falei baixo: mãe. Ela parou a mão sem me encarar. Que foi? Demorei pra soltar. Gaguejei. Disse só: o pai, ele fez uma coisa comigo. Foi só isso. Não terminei, nem precisava. O barulho que veio depois não foi de panela nem de colher. Foi de tapa seco, direto na minha cara. Eu nem chorei. A cara ardeu, mas o peito ardeu mais. Tá ficando doido, é? Ela falou, com os dentes apertados. Nunca mais repete uma coisa dessas. Vai inventar mentira sobre teu pai, é? Tu quer ver ele matar a gente? Eu balancei a cabeça, dizendo que não, o rosto virado pro lado, o olho quente. Ela voltou a mexer a panela como se nada tivesse acontecido. E eu voltei a ser o menino que morava dentro de si mesmo. A partir dali, eu calei de vez, porque entendi que não adiantava pedir socorro onde só se ouvia silêncio. Fui para a escola no outro dia com o rosto ainda meio inchado. O professor de geografia, um homem barrigudo que mascava fumo no canto da boca, me chamou no fim da aula. Raimundo, tu tá calado demais, cabra. Tá doente? Eu só balancei a cabeça. Disse que era cansaço. Ele me olhou com a sobrancelha arqueada como quem queria perguntar mais, mas não perguntou. Deixou eu ir embora. E eu fui, com o corpo pequeno e o segredo grande. A escola virou meu esconderijo, não porque era boa, mas porque era o único lugar onde o pai não estava olhando. Só que nem ali eu me sentia livre. Ficava olhando para os cantos, para o corredor, para os portões, sempre com medo de ver ele chegando sem aviso. Comecei a andar com a cabeça baixa, a evitar gente. Aprendi a não dar risada, a não brincar. A professora de português, Dona Elza, tentou se aproximar uma vez. Me deu um livro de história, disse que eu parecia inteligente. Eu agradeci com um fio de voz, mas não consegui ler uma linha. As letras embaralhavam quando eu lembrava da voz do pai no meu ouvido. O pior era quando ele ia me buscar. Às vezes aparecia do nada. Ficava parado na porta da escola, braço cruzado, chapéu na testa. Eu via ele de longe e o corpo congelava. Sabia que ele estava ali para mostrar que eu era dele, para lembrar que o segredo era nosso. Um dia, ele encostou no muro da escola e me chamou com o dedo. Tava com aquele jeito que só eu sabia o que significava. Fui com as pernas bambas. Ele me olhou e disse: cuidado com o que tu fala. A língua do homem pode matar ele por dentro. Depois virou as costas e foi andando, como se tivesse me ensinado alguma lição bonita. Aos poucos, comecei a dormir menos. Tinha medo do que vinha no escuro. O quarto parecia fechar em cima de mim. O colchão era o mesmo, o teto o mesmo, mas eu não era mais o mesmo. Sentia o corpo arrepiar de noite, mesmo sem vento. Acordava de madrugada suando, escutando vozes que não estavam ali. Às vezes era dele, às vezes era minha, repetindo o que ele dizia. Homem guarda segredo, homem guarda segredo. Fiquei miúdo, por dentro e por fora. Meus irmãos brincavam de bola com meia enrorada no terreiro e eu só assistia. O corpo estava presente, mas o espírito era só um fiozinho amarrado no osso. Na escola, o professor de matemática começou a notar. Um dia, depois da aula, me puxou no canto e perguntou: Raimundo, o que é que tá te roendo por dentro? Eu só olhei para ele. Quis falar, quis abrir a boca e vomitar tudo. Mas aí vi o pai na lembrança. Vi o tapa da mãe, vi o rosto do bezerro e calei. Disse que era só pesadelo. E ele, que era homem feito e cheio de mundo, apenas suspirou.
Me deu um tapinha no ombro e mandou eu ir para casa. Fui, com o mesmo passo curto, com a mesma garganta fechada, e com a certeza de que aquele segredo ia morar comigo por muito tempo. Porque ali, naquele tempo, naquele sertão, homem não falava, homem guardava segredo, mesmo que ele fosse grande demais para caber no corpo de um menino. O tempo andava devagar naquela época, mas dentro de mim era como se os dias passassem moendo tudo. Depois que o pai me deu aquela lição torta de virar homem, como ele dizia, as coisas não voltaram nunca mais para o lugar, e nem eu. No começo, os momentos vinham de surpresa, como um susto. Depois, começaram a virar rotina. Não tinha mais hora. Às vezes era de manhã cedo, antes do galo cantar direito. Outras, quando o sol já tinha se escondido atrás do morro. Ele aparecia com aquela cara de dono de tudo e me mandava aprender de novo. Mas o que ele chamava de aprendizado, eu só sabia reconhecer como uma prisão, e das piores. Ele era esperto, sabia como fazer sem levantar suspeita, nunca deixava marca no corpo, nunca gritava, nunca empurrava na frente de ninguém. Era como se fosse um segredo, bem arrumado, bem escondido, como ele gostava de dizer. Homem que é homem faz e ninguém fica sabendo. E eu, que só queria sumir, comecei a ter nojo de mim mesmo. O banho virou uma tortura. Olhar meu próprio corpo no espelho rachado do banheiro me dava ânsia. Não conseguia mais encostar em mim sem sentir que estava mexendo em coisa suja. Comecei a tomar banho no escuro. Fechava os olhos, me lavava sem tocar. E mesmo assim, não saía a sensação de estar imundo. A vergonha passou a morar comigo. De tudo. De mim, da minha voz fina, do meu jeito de andar, do cheiro da minha roupa, até da sombra que eu fazia na parede. Era como se eu quisesse sair de mim e deixar esse corpo para trás. Mas como é que a gente foge de si mesmo? A escola virou peso, a casa virou armadilha. Comecei a procurar lugar onde o pai não chegasse. Dormia escondido no paiol, fingia que ia buscar lenha na roça e ficava lá até tarde, só para não ter que voltar. Me enfiava no milharal, abraçado com o silêncio, rezando para o tempo passar rápido. Às vezes, me jogava no chão e fingia que estava doente, só para não ter que cruzar o olhar com ele. Uma noite dessas, me escondi atrás do galinheiro. Tava escuro, o céu cheio de estrela, o chão frio. Deitei entre duas tábuas, com a cabeça enfiada no braço, tentando desaparecer. Mas ele me achava, sempre achava. E quando ele achava, não precisava falar nada. Só o jeito que batia o pé no chão já dizia que eu não tinha para onde correr. Depois que terminava, ele sempre dizia: "Não conta pra ninguém, é coisa de homem." E eu acreditava, porque não tinha quem dissesse o contrário. A mãe era uma parede com batidas fracas do outro lado. Às vezes eu tentava buscar nela algum sinal, uma ponta de acolhimento, um cheiro de carinho, um fiapo de coragem. Mas ela estava sempre do mesmo jeito, lavando roupa, cortando verdura, costurando a barra da calça, e calada. Teve uma vez que cheguei perto com a camisa suja de terra e o olho pesado. Sentei do lado dela, no batente da cozinha. Não falei nada. Ela me olhou de canto, sorriu de um jeito rápido e perguntou: "Tá doente, é?" Balancei a cabeça. Falei: "Tô querendo ir embora daqui, mãe." Ela nem parou de costurar. "Homem inventa demais quando não tem o que fazer", respondeu. E foi só. Aquilo me matou mais um pouco. A sensação de estar sozinho não era só por não ter ninguém. Era por ter e mesmo assim continuar no escuro. A dor de ver que até quem devia me proteger preferia fingir que nada acontecia. Passei a evitar a casa. Me oferecia para fazer tudo que me afastasse dela. Buscar água, varrer terreiro, subir morro atrás de cabra perdida. Me jogava no mato como quem foge da própria alma. Um dia, dormi no galpão da farinha. Enrolei num saco de estopa e fiquei lá a noite inteira. O pai me procurou, claro. No dia seguinte, falou baixo, perto do meu ouvido: "Pode correr o mundo, Raimundo, mas tu é meu." Essas palavras ecoaram por dias. Eu repetia para mim mesmo, tentando entender: "Tu é meu." Não era amor, não era cuidado, era posse. Como se eu fosse um pedaço de terra, um saco de milho, uma enxada velha. Comecei a ter sonhos estranhos. Sonhava que eu estava enterrado, só com os olhos de fora, e o pai passava por cima sem me ver.
Outras vezes eu era o bezerro preso na estaca com todo mundo assistindo. Acordava suando, com o peito apertado, querendo gritar, mas sem som. Tinha dia que eu não queria acordar. Ficava deitado olhando o teto de taipa, escutando o barulho dos passarinhos lá fora, fingindo que estava em outro lugar. Pensava num mundo onde eu fosse só menino, onde ninguém botasse faca na minha mão, nem segredos no meu peito. Mas aquele mundo não era meu, e eu sabia. Na escola, passei a desenhar coisas estranhas no caderno. Não era bicho, nem casa, nem gente. Era só risco, borrão, coisa sem forma. A professora até comentou uma vez: Raimundo, tu anda desenhando umas coisas tristes. Eu só dei de ombros. Como é que se explica a tristeza quando ela mora no corpo inteiro? E assim fui indo, me escondendo como dava, escapando quando podia. Mas a verdade é que não importa onde eu me enfiava, ele sempre achava um jeito de me puxar de volta. Porque quando o inferno mora dentro da casa da gente, não adianta correr. Ele sabe onde você dorme, e pior, sabe onde você sangra. Se chegou até aqui, meu filho, já deixa seu like para esse valho aqui. Às vezes parece que só isso me lembra que ainda tem gente escutando. Aquela noite eu lembro como se fosse agora. Aquele cheiro de terra molhada, a garganta seca de tanto engolir choro e o estômago revirado de nojo e medo. Eu devia ter 11, talvez 12, e naquela idade já queria era desaparecer, sumir sem deixar rastro, virar vento, virar folha carregada de rio. Mas em vez disso, eu só corri. Esperei todo mundo dormir. Meu irmão roncava que nem trator velho, minha mãe rezava baixinho, e meu pai, ele dormia de olho fechado, mas alma acordada. Eu sabia que ele sentia quando eu me mexia, mas naquela noite eu não esperei pensar demais. Pulei da rede, enfiei o pé no chão ainda quente do fogão de lenha apagado e fui. Saí sem rumo, atravessei a estrada de terra correndo como quem foge de um incêndio. O coração batia nos ouvidos, nas costelas, nos olhos. Só parou quando cheguei na porteira do seu Ademar. Ele era vizinho nosso, morava com a mãe velha e era desses homens que vive dizendo que criança tem que respeitar adulto, mas que gostava mesmo era de botar a mão onde não devia. Naquela hora eu não pensei em nada disso. Só queria abrigo, só queria não estar onde eu morava. Bati na porta com os nós dos dedos doendo. Demorou um pouco, depois ouvi o rangido da madeira. Ele apareceu com a cara amarrotada, camisa aberta e os olhos esquisitos. Ué, menino, o que tá fazendo aqui a essa hora? Tentei explicar, mas só saiu soluço. Ele me puxou pelo braço, olhou em volta como quem esconde coisa e me botou pra dentro. A mãe dele dormia lá no fundo e ele me levou direto pro quartinho onde guardava ferramentas. Fica aí, dorme aí, amanhã a gente vê o que faz, ele falou. Mas o tom era estranho. Eu tremi. Ele me deu uma coberta fedida, daquelas de estopa, e mandou deitar num tapete de lona. Eu obedeci, feito bicho. Mal botei a cabeça no canto e ele veio. Sentou do meu lado, começou a falar que ninguém ajuda um menino ingrato, que eu devia ser agradecido por ele me acolher. E aí começou a passar a mão no meu cabelo, no meu braço, e eu congelei. Disse que não ia fazer nada, que era só carinho, que homem também pode ser carinhoso. Mas você sabe bem, né? Quando a pele arrepia de medo, não é carinho, é ameaça disfarçada. Eu virei pro canto e fingi dormir, apertei os olhos até doer. Ele ficou ali um tempo respirando pesado. Depois levantou, resmungou qualquer coisa e saiu. Trancou a porta por fora. A noite foi longa. A lona arranhava minhas costas e o medo fazia companhia. No outro dia, ele destrancou a porta, me deu um pedaço de pão seco e disse que era para eu voltar para casa. Você não é problema meu, ele falou. Se teu pai quiser que te ponha na linha, menino frouxo dá nisso. Voltei andando, com os pés rachados e o coração esfarelado. Quando entrei no terreiro de casa, meu pai já estava sentado na cadeira dele, olhando para a estrada. Não falou nada, nem bom dia, nem onde estava, nem por que sumiu. Só olhou, e o olhar dele era pior que qualquer surra. Passei por ele de cabeça baixa, entrei, fui direto pro meu canto e fiquei lá. Minha mãe fingia que não via, meu irmão me ignorava. O silêncio virou castigo, sentença e parede. E foi ali que entendi. Não tinha onde fugir.
Comecei a viver no automático. Acordava, fazia as tarefas, calava a boca. Dormia mal, com um olho aberto e outro virando lembrança. Me escondia no paiol, tentava fingir que era só uma fase ruim. Mas fase ruim não dura tanto. Aquilo era a vida já. A dor virou rotina. O corpo acostuma, a alma não. Mas ninguém via, ninguém queria ver. Naquele tempo, tudo era mandado, e quem nascia homem, ainda menino, já era tratado como se tivesse obrigação de aguentar o mundo inteiro nas costas. Eu tinha 11 anos e carregava uma alma cansada que nenhum adulto via. O rosto era de criança, mas o que me habitava já estava velho de dor. Naquele dia, ele acordou com o sol ainda dormindo. Me chamou com voz baixa, firme. Hoje é dia de cipó, disse. Mas não levou enxada, nem foice, nem nada de carregar mato. Só o facão na cintura e um olhar que já anunciava coisa ruim. E eu, como sempre, obedeci. A trilha até a mata era longa. Passamos pelo pasto, cruzamos o riacho seco e o terreiro das cabras. Nenhuma palavra foi dita, só o som dos nossos passos e dos pássaros ao longe. Aqueles passarinhos, só eles que viam, só eles que escutavam. A mata que ele escolheu não era qualquer pedaço, era fechada, densa, abafada. Aquele tipo de lugar onde o céu some, o ar pesa e até o vento parece ter medo de passar. O chão era coberto de folha podre e os galhos faziam sombra onde o sol não alcançava. Era um silêncio estranho, meio doente. Só os bichos falavam, e até eles falavam baixo. Vamos mais para dentro, ele disse, e eu fui. Com o peito engolindo o medo e o corpo querendo correr. Paramos num ponto onde nem rastro de gente tinha, só mato e árvore retorcida. Ele largou o embornal, enfiou o facão num tronco velho e me olhou de um jeito que eu já conhecia. Aquele olhar que vinha antes das coisas que doíam mais que pancada. Agora é a hora de aprender, disse ele. Não explicou aprender o quê, mas meu corpo já sabia. O mesmo corpo que tentava sumir dentro da roupa larga. O mesmo corpo que doía por dentro quando ouvia o trinco da porta virar de madrugada. Ali, no meio do mato, ele achava que tudo era permitido. Porque bicho não fala, árvore não aponta dedo e criança aprende calada. Ele se aproximou, devagar. E eu desejei que uma cobra saísse do mato e picasse ele. Ou que um raio descesse do céu bem no meio da cabeça. Que a terra abrisse e me levasse para longe, qualquer coisa que acabasse com aquilo antes de começar. Mas não apareceu cobra nenhuma, nem raio, nem milagre. A única coisa que apareceu foi o cheiro do suor dele, misturado com a mata, o som do facão batendo no tronco e aquele silêncio desgraçado que grita dentro da gente. Eu tremia, não de frio, porque fazia calor, mas de saber o que vinha. Da certeza de que não tinha fuga. E mesmo assim, minhas pernas tentaram recuar. Meus olhos buscaram um buraco no chão, um galho para me agarrar, uma saída, mas não tinha. Ali, meu bem, naquela parte esquecida do mundo, só existia o som da mata abafada e o medo ocupando tudo. Ele falou baixo, com os dentes cerrados. Aqui ninguém escuta, aqui ninguém vai saber. E eu fechei os olhos, apertei com força e rezei. Rezei de um jeito que nunca tinha rezado antes. Pedi para Deus, para santo, para bicho, para vento. Pedi para a dor não vir, ou para me levar junto se viesse. E ela veio. Mas não como você imagina. Veio em forma de mão apertando onde não devia. De voz sussurrando coisa que menino não entende. De vergonha colada na pele. Veio como marca que não sangra, mas nunca cicatriza. Quando terminou, ele se afastou como se nada tivesse acontecido. Pegou o embornal, cuspiu no chão e disse: "Agora você está crescendo, já está aprendendo o que é ser homem." E eu fiquei ali, parado, com o corpo parado e a alma escapando devagar. O cheiro da mata grudado em mim. O barulho dos pássaros como única prova de que eu ainda estava vivo. Na volta para casa, ele andou na frente, e eu atrás, arrastando as pernas e o que restou de mim. Ninguém perguntou onde a gente foi. Ninguém percebeu que eu voltei diferente. Mas naquele dia, eu enterrei um pedaço meu no meio da mata.
E até hoje, tem noites que eu acordo sentindo o cheiro daquela terra úmida, o som abafado do silêncio e o desejo, ainda vivo, de que uma cobra tivesse aparecido só para me salvar de ter conhecido o que era crescer daquele jeito. Quando a gente começa a mudar de menino para homem, o corpo vira um campo de batalha. Só que no meu caso, não foi só o corpo, foi tudo. Foi o jeito de olhar para o mundo, de olhar para mim. Eu devia ter uns 12 anos quando percebi o que estava acontecendo. Os pelos começaram a apontar, primeiro nas pernas, depois no rosto. Meu suor ganhou um cheiro mais forte, a voz ficou falhada, rouca, a roupa já não servia direito. Mas o pior era dentro. A puberdade, essa palavra que a gente nem sabia direito o que era, chegou em silêncio. Ninguém falava sobre isso, nem na escola, nem em casa. E eu só sabia que estava me sentindo sujo. Toda vez que olhava para o espelho, aquele rachado da sala onde a luz batia torta, me dava uma vontade danada de socar o próprio reflexo. Porque o que crescia em mim não era força, era vergonha. Era um nojo que parecia nascer da pele para dentro. O desejo começou a se misturar com medo, um negócio estranho, esquisito, que dava no estômago e subia como febre. Eu não entendia. Às vezes, um pensamento qualquer me deixava zonzo. Não sabia se era coisa boa ou ruim, porque desde que meu pai começou com aquilo, qualquer coisa que envolvesse o corpo virava lembrança torta. O toque, a aproximação, o calor de alguém, tudo ganhava um gosto amargo. E foi aí que ele percebeu. Meu pai nunca deixou passar nada. Tinha olho de bicho farejador. Quando viu os primeiros fios escuros no meu queixo, ele deu uma risadinha. Mas não era riso bom não, era riso de quem já sabia o que ia fazer com aquilo. Agora tá ficando bom, ele disse. Já tá sabendo das coisas. Aquilo me travou, o corpo inteiro gelou. Eu nem consegui responder, só abaixei a cabeça e engoli a bile que subiu na garganta. Daquele dia em diante, ele ficou mais agressivo, mais incisivo, me olhava com outro tipo de fome. Era como se o crescimento do meu corpo desse mais razão para ele fazer o que fazia. Como se, por eu estar mudando, agora eu merecesse. Como se não houvesse mais desculpa para não aceitar. Passou a vigiar meus passos, ia me buscar na escola sem avisar, me seguia até o paiol, me chamava de madrugada com aquele assovio curto, como quem chama cachorro. E se eu demorava, ele batia com o pé no chão e dizia: "Tá ficando abusado, é? Tu não tem pra onde ir, Raimundo. Tenta correr, tenta. Eu mato e te enterro no mato. Ninguém vai achar nem teu nome." Essas palavras grudaram em mim feito visgo. Toda noite eu dormia com essa frase ecoando no ouvido: mato e enterro. E eu sabia que ele era capaz. Sabia que, naquele sertão onde o povo some sem ninguém perguntar, não ia ter alma viva para me procurar. Minha mãe fingia que não via. Quando via, fingia que não entendia. Quando entendia, dizia que era invenção da minha cabeça. Homem inventa demais quando não tem o que fazer. E eu não tinha a quem pedir socorro. Mas foi nesse sufoco que a resistência começou. No começo era só pensamento, um "e se" sussurrado. E se eu fugisse? E se eu desse um jeito de sumir? Depois virou plano. Eu comecei a observar a estrada, contar os dias em que o caminhão do leiteiro passava, escutar as conversas do povo sobre feiras nas cidades vizinhas. Tudo que pudesse virar saída, eu guardava. Na escola, parei de conversar, só observava. Na roça, fingia distração, mas estava sempre mapeando por onde dava para sair correndo. E dentro do meu quarto, escondido debaixo da rede, escrevia nomes de cidades que eu ouvia os outros dizer: Petrolina, Ouricuri, Araripiná. Eram só palavras, mas soavam como promessa de outro mundo. Claro que eu não tinha coragem ainda, mas pela primeira vez eu sentia vontade. E a vontade, naquele momento, era a minha única arma. Meu corpo, que tanto me dava nojo, passou a ser também abrigo. Eu comecei a perceber que ele podia resistir, que mesmo ferido, mesmo sujo, mesmo invadido, ele ainda era meu. E se eu conseguisse aguentar só mais um pouco, só mais um tempo, talvez um dia eu escapasse. Porque ali dentro, no fundo, bem escondido, tinha um menino que não queria morrer. E foi por ele que eu comecei a planejar, calado, em silêncio, como tudo era naquela casa, mas firme.
Era o começo da minha guerra, e eu já não estava mais completamente desarmado. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo. Era manhã de sábado e o terreiro da casa estava em polvorosa. Panela de alumínio reluzia ao sol, o pano de mesa com flor bordada tremia no varal e minha mãe já botava a mão na cintura antes do galo cantar. Iam chegar os parentes da roça, gente de longe, de tudo quanto era canto. Um tal de primo de segundo grau, compadre de infância, sobrinho do cunhado da comadre. Para meu pai, era a chance de mostrar que a casa era próspera, que homem de verdade não deixa mesa vazia nem filho frouxo. Acordei com o cheiro forte da lenha queimando e o barulho da faca raspando na pedra. Meu estômago virou só com o som. Quando pus o pé no chão, senti que o dia ia ser daqueles que a gente queria que nem tivesse nascido. "Raimundo!" ele gritou do quintal. "Anda logo, que hoje é dia de tu virar homem de verdade." Fui andando devagar, os passos pesados, como se cada um dissessem não. Quando cheguei no terreiro, ele já estava com a faca na mão, o avental encardido amarrado na cintura e o olhar seco, sem fiapo de dúvida. O porco estava amarrado num canto, grunhindo baixo, desconfiado, como se também pressentisse. "Vai ser hoje", disse ele, apontando com o queixo para mim. "Hoje tu aprende o que é ser macho." Minha garganta travou, senti a boca seca e o suor frio escorrendo pelas costas. Tentei ecoar, olhar para minha mãe, mas ela não estava ali. Devia estar lá dentro, ocupada demais cortando cebola ou fingindo que não escutava nada, como sempre. "Vai, pega a faca", ele mandou. Eu tremia, a mão nem obedecia direito, a faca parecia pesar o dobro. E o porco me olhava com um olhar que eu juro por Deus, parecia pedir desculpa, ou socorro, ou só querer ir embora dali, igual a mim. "Anda, porra!" ele gritou. "Vai fazer eu passar vergonha na frente dos outros? Tu vai matar esse bicho ou vai querer que eu chame tua mãe pra trocar tua fralda?" O sangue subiu pro meu rosto, mas não era de raiva, era de humilhação. Eu balancei a cabeça, tentei falar, mas só saiu um sussurro. "Eu não consigo." Ele bufou. Um riso sem graça escapou pela boca torta. Sabia que tu era viadinho frouxo. Fica todo esquisito desde pequeno. Por isso que aguenta as coisas calado, porque gosta. Eu queria enfiar a cabeça num buraco e sumir. O mundo girava, o coração batia descompassado. O porco se debatia no canto e eu queria ir junto, fugir, correr, sumir do mapa. "Quer saber?" ele disse, cuspindo no chão. "Já que tu não serve nem para isso, eu mesmo resolvo." A cena que veio depois, eu não vou descrever. Porque não precisa, porque não dá. Só digo que foi brutal, que foi seco, que foi frio, e que ele fez questão de me manter ali, firme, com a mão pesada na minha nuca, me forçando a olhar. "Aprende, seu merda. Aprende que homem é assim. Mata, come, cala a boca." A força dele me segurava, enquanto a outra mão fazia o que tinha que fazer. O som dos gritos, o cheiro do sangue, a respiração dele, tudo grudou em mim. E então, no meio do estômago embrulhado, eu não aguentei. Vomitei ali mesmo, bem no pé dele. Ele olhou para baixo, depois para mim. Deu uma risada curta, nojenta. "Sabia, por isso que tu aguenta tudo quieto. Porque gosta, só não tem coragem de assumir." Virou as costas e foi mostrar o feito para os convidados que começavam a chegar. E eu fiquei ali, no meio da poeira, com gosto de vômito na boca e a alma encolhida. Quando consegui levantar, foi me esconder. Entrei no chiqueiro vazio, me enrosquei num canto sujo de palha e fezes e fiquei lá, tremendo, tentando parar o corpo de chorar. Era ali, entre os restos do que sobrou, que eu tentava entender se ainda existia alguma parte de mim que não estava quebrada. Eu ainda estava lá, trancado no chiqueiro, sentado num canto escuro, com a palha seca grudada na roupa e o cheiro de porco misturado com vômito queimando o nariz. O corpo não parava de tremer. A cabeça zonza, pesada, como se tivesse levado uma pancada e não soubesse mais voltar para o lugar. A festa já tinha começado lá fora. Eu ouvia o batuque das panelas, a voz das mulheres mandando o menino calçar chinelo, o arrastar de banco no terreiro. Tudo parecia tão longe.
Era como se minha alma tivesse saído de mim e ficado pendurada num prego enferrujado, assistindo a tudo de fora. Não sei quanto tempo fiquei ali. Só sei que em algum momento abriram a porta do chiqueiro, jogaram uma calça limpa e uma camisa por cima do batente e disseram seco: troca de roupa, já tem gente chegando, se não vier, apanha. Não olharam na minha cara, não perguntaram nada, só deram ordem, como sempre. Vesti a roupa com a mão suja mesmo. O pano áspero arranhava a pele, o botão da camisa faltava e a calça tinha o cós frouxo que mal parava na cintura. Passei a mão no rosto tentando limpar a sujeira, mas a vergonha grudada na pele não saía. Me sentei numa cadeira de madeira perto da mesa principal. Era a mesma cadeira que meu avô usava nas festas antigas, a que rangia quando alguém mais pesado se sentava. Hoje ela parecia estar ali só para me exibir. A sanfona começou a tocar ali do lado e meu corpo todo se arrepiou com o som. Não era música, era lembrança. As mulheres andavam de um lado para o outro com travessas cheias de comida. Tinha farofa, arroz de leite, carne assada, macaxeira cozida. Os homens sentavam em roda com um copo de alumínio na mão, falando alto, rindo de tudo. O cheiro da comida invadia tudo. E para mim, tudo cheirava a sangue. A carne parecia crua, o arroz salgado demais, a farofa seca como a boca de quem engole lágrima no escuro. Meu pai passou por mim rindo, com uma espingarda de brinquedo pendurada no ombro. Parou no meio do terreiro, ergueu o copo e gritou: hoje esse moleque aqui virou homem, matou o porco sem chorar, vai ser valente que nem o pai. Os tios aplaudiram, riram alto, um deles bateu nas minhas costas dizendo: tá aprendendo, hein, Raimundo? Assim que é bom. Eu engoli seco, não respondi. Olhei para o chão e torci para ele me engolir. Minha mãe fingia que arrumava as panelas, mas eu via que ela escutava tudo. Escutava e não dizia nada, nem um olhar, nem uma palavra. Era como se eu fosse uma toalha velha. Ainda servia para cobrir a mesa, mas ninguém queria lembrar de onde veio a mancha. Os convidados começaram a comer. As crianças corriam com os pratos na mão. Um menino caiu e derrubou a carne no chão, e ninguém ligou. A alegria era tanta que ninguém via mais nada. Só eu que via tudo. Via o que tinha por trás da comida, do riso, da música. E aí começaram os apagões. Eu piscava e, de repente, não sabia mais onde estava. O barulho sumia. O mundo ficava em silêncio, como se alguém tivesse desligado o rádio. A imagem das pessoas virava embaço. Eu via a boca do meu pai se mexendo, mas não ouvia a voz. Sentia o cheiro da comida, mas não sentia mais o gosto. Tudo parava. Só dentro de mim que o furacão continuava rodando. Teve uma hora que uma tia me chamou 3 vezes e eu nem ouvi. Só percebi quando ela bateu na mesa e disse: esse menino tá com problema? Meu pai riu. Tá pensando na morte da bezerra. E todo mundo riu junto. Menos eu. Naquela noite, fiquei sentado até as pernas formigarem. Não consegui comer. Só fingia que levava a colher à boca, mas mal encostava nos dentes. Tava com medo até de mastigar. Medo de que o gosto denunciasse o que eu tava sentindo. Lá pras tantas, vi meu pai encostado na cerca com um dos tios. Falavam baixo, rindo de canto, como quem compartilha segredo sujo. Eu me esforcei para ouvir e consegui pegar só um pedaço. É só questão de tempo, meu pai disse. Ele vai aprender a gostar. Meu coração gelou. Aquela frase não era nova. Ele já tinha dito antes, com outras palavras. Mas ali, dita para outro homem, no meio da festa, com aquele sorriso maldito, ela soou definitiva. Foi ali que eu entendi. Entendi que aquilo não ia acabar. Que não era fase, que não era castigo, era destino. Para ele, era meu papel aceitar, me moldar, me calar. Voltei pro chiqueiro sozinho, me enfiei debaixo da palha, encolhido, e chorei sem fazer barulho. Chorei com medo de alguém escutar e achar que eu tava gostando. E a sanfona ainda tocava. Lá fora, o mundo ria, e aqui dentro eu tava aprendendo o que era morrer de pé. Depois daquela festa, alguma coisa em mim se quebrou de vez. Era como se até o pouco de esperança que eu ainda carregava tivesse caído no chão junto com a farofa. Ninguém notou. Ninguém nunca nota quando a alma racha. Só a gente sabe. E mesmo assim, às vezes, a gente duvida.
Passei os dias seguintes em silêncio, não porque não tinha o que falar, mas porque a voz já não saía mais do jeito certo. Era como se toda palavra que eu quisesse dizer tivesse que passar por um filtro de medo, vergonha e raiva. E esse filtro entupia tudo. Meu corpo começou a doer de um jeito diferente. Era dor que não tinha marca, não deixava roxo, mas consumia, corroía. Eu andava curvado, quieto, como se tivesse sempre com febre. E talvez eu tivesse mesmo, febre da alma, sei lá. Eu me sentia sujo, mas não era sujeira de barro nem de poeira de terreiro. Era uma sujeira que vinha de dentro, como se eu tivesse um lodo preso no peito, nas entranhas. Eu me lavava com sabão de soda, esfregava até arder, mas continuava com aquela sensação de que tinha algo grudado em mim que não saía. Numa dessas manhãs abafadas, quando o sol nem tinha subido direito e meu pai ainda roncava com a boca aberta na rede, entrei no quarto dele para pegar uma camisa velha para minha mãe. Disse que era para remendar. Ela me mandou como quem manda o bode pro matadouro sem olhar nos olhos. Foi ali que eu vi a navalha. Ficava numa caixinha de madeira escura, com cheiro forte de álcool e ferrugem. Era a navalha que ele usava para fazer a barba uma vez por semana, no espelho rachado do banheiro. Eu já tinha visto de longe, mas nunca tinha tocado. Naquele dia, encostei nela. Era pesada, fria e cortava só de olhar. Peguei, fechei a tampa da caixinha e enfiei no bolso. Na hora, não pensei em morrer. Não era isso. Não queria fugir da vida. Queria fugir de mim mesmo. Ou melhor, queria me arrancar de mim, cortar fora aquilo que ele usava contra mim. Aquela parte do meu corpo que para ele era passagem, castigo, diversão. Queria mutilar para acabar, para nunca mais dar brecha. Escondia a navalha debaixo da cama. De noite, quando todo mundo dormia, eu puxava e ficava olhando. Encostava na pele, no braço, na coxa, na barriga. Imaginava o corte, o sangue, a dor. Mas não era dor que eu queria. Era justiça, era fim. Fiquei assim dias, madrugadas inteiras em silêncio, olhando para aquela lâmina, pensando, medindo a coragem. Até que uma noite, a coragem quase veio. Tranquei a porta com o velho gancho de arame que mal segurava vento. Sentei no chão, a navalha na mão direita, o coração batendo descompassado. Encostei, pressionei. E aí, num segundo que durou uma eternidade, minha mão tremeu. Eu não consegui, porque ali, naquele instante, uma voz nasceu dentro de mim. Não sei se era Deus, se era minha alma, ou se era só a parte de mim que ainda queria viver. Mas a voz disse, se for para sangrar, que seja por fora, não mais por dentro. E eu parei. Guardei a navalha, escondi ela num buraco atrás da casa, onde meu pai enterrava a garrafa quebrada. E chorei. Chorei como um condenado que escapou da forca na última hora. A partir daquela noite, alguma coisa mudou. A raiva virou direção, a dor virou impulso. E o medo ainda morava em mim. Mas agora ele dividia espaço com uma nova ideia. Fugir. Comecei a observar os horários, os caminhos, as idas e vindas do leiteiro, do carroceiro, dos homens que vendiam fruta na feira da vila. Peguei pão seco escondido, guardei em lata velha. Escondi um pouco de dinheiro que achei no bolso de uma calça do meu irmão mais velho, que já tinha sumido no mundo fazia tempo. A fuga não era mais sonho, era plano. Porque se eu não podia cortar o mal de dentro, então eu ia correr dele. E correr, naquele momento, era o único jeito de continuar inteiro. Não foi um plano brilhante, nem um milagre dos céus. Foi só um dia comum. Um daqueles em que tudo parece igual, mas a sorte, ou Deus, ou o acaso, resolve dar uma pisada fora do compasso. Era segunda-feira, o sol já escaldava antes das 9 da manhã, e a terra da vila levantava poeira só com o pensamento. Eu tava no terreiro com a enxada na mão, fingindo catar pedra no chão, mas de olho era na estrada. E foi ali que vi, o caminhão azul enferrujado parando bem no barranco da venda do seu Mané. O motor ainda tossia quando o homem desceu. Barrigudo, calça dobrada na canela, boné encardido de suor. Tinha aquele jeito de quem já tinha rodado o mundo só pelo cheiro da estrada. E o mais importante, tava sozinho. Esperei ele entrar na venda, foi de fininho. Atravessei o mato raso atrás da cerca e espiei da janela. Ele pediu um café forte, conversava sobre carga de feijão e falava devagar, sabe? Aquilo me deu coragem. Me aproximei, coração batendo nas orelhas. Moço, falei baixo.
Ele virou com a xícara na mão, me medindo com o olho de quem já viu coisa demais para se assustar com um moleque magro. O que foi, menino? Preciso sair daqui, soltei rápido. Ele franziu a testa. E tô família. Puxei a história que já tinha ensaiado 1000 vezes no silêncio da madrugada. Minha mãe morreu faz pouco. Meu pai bebe, bate em mim. Já tentei fugir uma vez, mas ele me acha. Ele ficou quieto, coçando o queixo, o café esfriando na xícara. Quantos anos tu tem? 12, mas aguento o serviço. Ajudo na roça desde pequeno. Não vou te dar trabalho. A mentira pesava menos que a verdade. Ele me olhou mais um pouco, depois virou pro balcão. Bota um pão seco pra esse menino aí, seu mané. Comi em silêncio. Senti os olhos dele em mim, avaliando, pesando, julgando. Quando terminamos, ele só disse: se quiser, subo com o caminhão daqui meia hora, mas não volto atrás. Entendido? Balancei a cabeça com força. Era agora. Corri até a casa, entrei pelos fundos, peguei a lata com os pedaços de pão e o trocado escondido no buraco do fogão velho. Não olhei para ninguém. Não me despedi. Não cabia despedida para quem nunca foi visto de verdade. Subi na boleia do caminhão com o coração aos pulos. Cada metro que a estrada engolia era um pedaço da prisão que ficava para trás. Não olhei pelo retrovisor. Não queria saber se meu pai tinha percebido. Não queria lembrar do rosto dele, nem da minha mãe com a boca calada. Fomos em silêncio por horas. O homem botou um rádio velho que chiava mais que tocava e assobiava as músicas como se fossem hinos de liberdade. Eu ficava quieto, olhando a estrada. A poeira virava nuvem atrás da gente, e a cabeça, por um tempo, ficou vazia. Chegamos numa cidade pequena, daquelas com uma praça só e igreja no meio. Ele parou na frente de um muro alto com uma placa de madeira meio torta. Ordem das Irmãs da Redenção do Menino Jesus. Aqui, disse ele. Elas acolhem menino abandonado. Não vão te bater, mas tem regra. Reza e horta para cuidar. Desci do caminhão com a roupa suada, a alma moída, mas o corpo leve. A porta do convento rangeu quando ele bateu. Uma freira apareceu, velha, miúda, com os óculos enormes no nariz. Olhou primeiro para ele, depois para mim. Trouxe mais um, foi? Ele assentiu. Disse que a mãe morreu, o pai bebe. Se quiser mais detalhe, pergunta para ele. Ela me olhou comprido, não falou nada, só abriu a porta. Entrei. O convento cheirava a sabão, vela e café requentado. Me deram um canto para dormir. Uma cama de ferro, colchão fino, um lençol branco com cheiro de sol. O travesseiro era baixo, mas era meu. Pela primeira vez, era só meu. Deitei ali, sem trocar de roupa, sem rezar, sem nada. E dormi. Dormir mesmo, profundo, pesado, sem pular com barulho, sem acordar com medo, sem escutar porta rangendo no escuro. Naquela noite, pela primeira vez, o silêncio não foi castigo, foi descanso. No começo, era como viver em outro planeta. As paredes do convento não tinham rachadura nem grito. O chão não cheirava a suor nem a medo. As vozes eram baixas, as palavras medidas. A rotina seguia como um relógio, mas o tempo ali não era de tortura. Era outro tipo de silêncio. Um que não arranhava, um que, aos poucos, ensinava a respirar. Eu entrei calado e fiquei calado por muito tempo. Andava colado nas sombras, com o corpo sempre encolhido, como se pedisse desculpa por existir. Não fazia pergunta, não dava opinião, só obedecia. Eu sabia obedecer desde muito cedo. O problema era confiar. Meu corpo ainda esperava pancada. Toda vez que alguém se aproximava mais rápido, eu recuava. Se uma freira encostava no meu ombro, mesmo com cuidado, eu travava inteiro. Era como se o mundo tivesse me ensinado que toque era sinônimo de ameaça, e não de afeto. A irmã Joaquina percebeu isso desde o primeiro dia. Não era mulher de sorrisos nem de conversa mole, mas tinha um olhar fundo, de quem escuta até o que a boca não diz. Ela me deixava no meu canto, não forçava aproximação, só deixava espaço. E esse espaço era tudo o que eu precisava. A primeira semana passou como um borrão. Eu dormia num quarto com outros 3 meninos, todos deixados ali por histórias que ninguém contava. Trocava poucas palavras com eles. Quando perguntavam meu nome, respondia só Raimundo, e pronto, não dava mais que isso. As noites ainda eram duras.
Mesmo sem ameaça de porta rangendo, eu não dormia direito. Ficava de olhos abertos no escuro, esperando o grito, o baque, o puxão de braço. Era como se o corpo ainda estivesse preso numa guerra que o mundo lá fora já tinha encerrado. De manhã, o sino do convento tocava cedo. Tinha oração, café ralo com pão seco e depois as tarefas. Me colocaram para ajudar na horta. A enxada na mão, o cheiro de terra molhada, o calor batendo na nuca, tudo me lembrava da casa de onde fugi. Mas ali ninguém vigiava de perto. Faziam porque tinha que fazer, e isso para mim já era um alívio. Fui aprendendo o nome das plantas: alface, coentro, taioba, couve. O verde começou a acalmar meu olho, desacostumado de ver beleza sem dor atrelada. Passado um tempo, a irmã Joaquina me chamou para ajudar na cozinha. Disse que precisava de braço forte para carregar lenha e mexer panela de angu. Fui sem reclamar. Ali conheci o cheiro do feijão que cozinha devagar, da cebola fritando com manteiga, do pão que cresce no forno de barro. E foi com esse pão que tudo começou a mudar. Era fim de tarde. Eu tinha carregado uma porção de lenha até a cozinha, o suor escorrendo pelas costas, os braços duros de cansaço. Irmã Joaquina tirava os pães do forno, usando um pano velho para não queimar a mão. Sem dizer nada, ela pegou um pão ainda quente, partiu ao meio e estendeu para mim. "Come", disse só isso. Eu peguei, desconfiado. O cheiro era bom, forte, doce. Tinha erva doce no meio. Levei à boca e no instante em que o gosto encostou na língua, meu olho encheu d'água. Foi como se aquele pão tivesse destrancado a porta do choro que eu segurava há meses. Comecei a tremer. As lágrimas vieram sem freio. E eu ali, no canto da cozinha, com um pedaço de pão quente na mão, chorando feito menino que perdeu o rumo, que era exatamente o que eu era. Ela não disse nada, só continuou mexendo o angu na panela. Fingiu que não viu. E isso foi mais valioso que qualquer abraço. Depois disso, passei a olhar as coisas de outro jeito. A horta já não era só trabalho. Era cuidado, era vida nascendo de novo. O convento não era prisão, era abrigo. As orações, que antes eu só murmurava por obrigação, começaram a sair com alguma vontade. Não por fé, eu ainda não sabia se Deus existia, mas por gratidão por ter sobrevivido até ali. O velho que ensinava a mexer com barro voltou numa terça-feira chuvosa. Falava pouco, mas tinha a mão de artista. Fez uma cuia, depois uma imagem de santo e depois um pote com tampa de folha. Fiquei olhando de canto até ele me chamar. "Tu tem mão fina, vem aqui." Sentei do lado. Ele me deu um pedaço de argila molhada. A textura era estranha, escorregadia. Fui mexendo devagar. Primeiro uma bolinha. Depois tentei fazer um prato. Saiu torto, feio, mas era meu. Voltei na outra semana, e na outra. Com o barro, eu sentia que podia tirar para fora o que não sabia dizer com a boca. Moldava as coisas como queria que o mundo fosse, seguro, limpo, bonito. Mas nem tudo era leve. À noite, quando deitava, o peso voltava. A raiva ainda estava lá. Uma raiva surda, profunda. Uma coisa que não grita, mas morde por dentro. E junto com ela, a lembrança do meu pai. "Isso é coisa de marica", ele dizia. "Homem não chora, homem não se esconde." Toda noite ele aparecia, sentado no pé da cama, com o olhar seco, me julgando. Mesmo longe, mesmo sem poder me alcançar, ele ainda me prendia. Porque quem fere a carne, marca, mas quem fere a alma, ocupa espaço. E eu sabia, só ia ser livre de verdade quando conseguisse calar aquela voz. Mas até lá, eu seguia, plantando, amassando barro, comendo pão quente, reaprendendo a existir, um pedaço por dia, um fio de vida de cada vez. A carta chegou numa terça, dobrada torto, o papel amarelado de poeira e dedo. Foi o mascate que trouxe, aquele que passava de mês em mês trocando pano por galinha, vendendo pente, lamparina, palavra atravessada. Eu estava varrendo o terreiro do convento quando ele gritou meu nome. "Raimundo, tem papel pra tu aqui!" Nem tremi, nem corri. Peguei com a mão suada, sem saber se era cobrança de um passado ou visita da morte. Era os dois. A letra era trêmula, mas conhecida.
Zefa, a vizinha da minha mãe. Teu pai sumiu faz tempo. Tua mãe morreu esses dias. Eu achei que você devia saber. Se quiser enterrar, vem. A casa tá como ficou. Não tinha saudade naquelas linhas, só o tipo de recado que se dá por obrigação. Irmã Joaquina, que leu por cima do meu ombro, não perguntou nada. Só disse: vai, fecha isso aí. Peguei um embornal, enchi com uma muda de roupa, um pão seco e um cantil de água. Dormi aquela noite com o coração feito pedra. E de manhã bem cedo me joguei na estrada. A viagem foi longa. Caminhão de milho, depois carro de boi, depois a sola da bota comendo poeira. A vila parecia ainda mais miúda do que eu lembrava. O tempo tinha comido os cantos das casas, deixado tudo cinza. O cheiro era de abandono e vento velho. A casa da minha mãe estava de pé por milagre, ou teimosia. O portão caído, o mato alto, a janela pendendo da dobradiça. Entrei devagar, como quem pisa em cova aberta. Cada passo estalava a membrança. Na sala, tudo empoeirado. A cadeira de balanço dela quebrada no meio. O fogão com panela que parecia estar ali desde que eu fugi. No quarto, uma coberta enrolada num canto, como se ela tivesse virado o pano. Nenhum retrato. Nenhum sinal de gente. Só silêncio mofado. Zéfana apareceu na porta com cara de vento batido. Pensei que você não vinha mais. Tá aqui pra enterrar ela, né? Onde tá? Ela apontou pro fundo. Enrolada numa coxa velha. Não deu pra esperar muito, sabe como é. Tá ali no rancho. Foi. O rancho era só uma palha com barro, desabando. Entrei e lá tava. Um corpo fino, já encolhido, coberto com um pano florido desbotado. Os pés de fora, secos, sem unha. Sentei do lado. Não chorei. Zefa falou atrás de mim. Teu pai também morreu. Quando? 2 meses atrás. Acharam ele no mato, perto do açude. Os urubus já tinham começado a comer. Foi o anel que entregou. Ninguém quis o corpo. Jogaram na cova rasa. Fiquei ali, parado. O tempo dentro da cabeça fez silêncio. A imagem dele, comido por bicho, me deu uma paz que me assustou. Cavei o buraco com a enxada velha que achei encostada. A terra estava dura, seca como meu peito. Enterrei minha mãe com o cuidado de quem empurra uma história para debaixo do chão. Não teve reza, só um murmúrio meu que ninguém ouviu. Agora acabou. Voltei para dentro da casa e comecei a limpar. Joguei tudo do meu pai no terreiro. Camisa, bota, chapéu, cinto de couro. Tudo fedendo a memória podre. Queimei tudo ali mesmo, o fogo subindo como quem levava embora os pedaços que ainda me agarravam. Dentro da cozinha, achei um pote de barro com fubá embolorado. No canto do armário, um pano de prato com crochê mal feito. Era dela. Guardei. Primeiro objeto que levei da casa e talvez o único. Na última noite, dormi no chão da sala. A lua entrou pela fresta do telhado fazendo sombra no rosto. Não sonhei. Só senti o peso saindo devagar, como se cada tijolo daquela casa se despregasse do meu corpo. De manhã, antes do sol acordar, dei a última volta no terreiro. O banco onde ele afiava a faca ainda estava ali. A árvore que ele amarrava os bichos também. Tudo intacto. Menos eu. Pensei em cuspir no chão. Pensei em arrancar a cerca toda. Mas não. Deixei tudo. Ali era o lugar do inferno. E parte dele ia ficar. A outra, a que cresceu dentro de mim feito espinho, essa eu carregava. Peguei a estrada sem olhar para trás. Tava na hora de viver. Mesmo que fosse cercado de fantasmas. Porque tem dor que não vira passado, vira companhia. Hoje eu moro num canto esquecido por Deus e pelo tempo. Um sítio pequeno, bem no pé do morro, cercado por arame farpado que já viu mais sol do que gente. Aqui tem galinha solta no terreiro, um cachorro velho que só rosna quando sente cheiro de raposa e um matagal que insiste em tomar conta da cerca. A horta é pequena, mas me dá couve, cheiro verde e um tanto de abóbora que eu seco no sol. E tem silêncio. O tipo de silêncio que ecoa dentro da cabeça da gente. Tô com 84 anos e já nem me assusto com o barulho dos ossos quando levanto da cama. Cada passo que dou me lembra que tô vivo. Cada dor no joelho é um lembrete de que ainda tô aqui, mesmo que o mundo tenha esquecido. Eu não. Eu lembro de tudo. Nunca casei, nunca quis. A ideia de dividir o corpo com alguém sempre me pareceu perigosa. O toque virou coisa que eu só aceitava do cachorro ou da água do rio. Não dava para confiar em homem nenhum, nem nos que pareciam bons, nem em mim. Era como se eu tivesse dentro de uma roupa que não servia mais, e o medo fosse a costura.
Viver só virou escolha porque confiar doía mais do que ficar em silêncio. A casa tem 2 cômodos. A cama fica na sala mesmo. Fogão a lenha num canto, uma mesa com 3 pernas reforçada por um toco de madeira e um banco que eu fiz com tábua e prego torto. A luz é do lampião. A companhia é o vento que sopra nas telhas e as lembranças que não cansam de me visitar. Aqui não tem televisão, não tem rádio, só pensamento. E pensamento, meu filho, é bicho traiçoeiro. Às vezes se finge de passado, mas volta com força de presente. De noite, quando a lua entra torta pela janela e o frio bate no osso, eu fecho os olhos e ele aparece. Meu pai, a voz seca, o olhar sem alma, a faca suja de tudo que ele era. Tem noite que acordo com o nome dele preso na garganta. Outras vezes acordo suado, como se ainda tivesse preso naquele tempo. Mas agora, diferente de antes, eu posso levantar, ir até a varanda e respirar. Ninguém encosta, ninguém manda. O medo mora aqui, mas agora sou eu que fecho a porta. De vez em quando, um bezerro aparece. Os vizinhos deixam pastar por aqui. Quando vejo um, parado no pasto, cabeça baixa, só comendo devagar, a cena volta. Aquele dia, a faca, o olhar dele e a voz. Vira homem. A frase ecoa como assombração, mas hoje eu respondo. Não em voz alta, não precisa. É por dentro, firme como terra seca. Sou homem sim, e nunca mais fiz mal a ninguém. E é por isso que resolvi contar essa história. Não é por vaidade, não é para arrumar pena. É para deixar um rastro, um aviso, um lembrete. Porque tem menino por aí, nesse exato instante, ouvindo que ser homem é engolir a dor sem cuspir. Que é matar bicho, gritar com a mulher, beber até cair. Que é nunca chorar, nunca pedir ajuda, nunca se curvar. Que homem de verdade não treme, não sente, não fala. Mentira. Eu fui feito no grito, no tapa e no medo. E sobrevivi. Mas sobreviver não é viver. Viver é poder respirar sem medo de quem está atrás da porta. É andar sem ter que se esconder. É deitar e não esperar a pior hora chegar. Eu demorei mais de 70 anos para entender isso. E eu entendi. Hoje, quando a dor aperta, eu vou para a horta, meto a mão na terra, arranco o mato, converso com as formigas. Às vezes falo alto com as galinhas, xingo o passado. Outras vezes fico quieto, só olhando o mato crescer. E é ali que eu encontro um tipo de paz que ninguém nunca me deu. E se algum dia alguém achar esse desabafo, que entenda. Essa história não é para ser bonita, é para ser ouvida. Porque criança nenhuma devia crescer achando que homem se faz no grito ou na faca, que silêncio é prova de força, que aguentar tudo calado é medalha. Se eu tivesse ouvido uma só vez, lá atrás, que era permitido sentir, talvez muita coisa tivesse sido diferente. Mas agora não tem mais volta. Só tem esse fim aqui, e ele é meu, inteiro, dolorido, mas meu. E é isso, que fique o rastro. E se você gostou desse relato, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo.